é o Spice Bazaar, ou o Bazar Egípcio. Olha que legal. Olha as coisas que tem, olha. Um monte de opção de doce, turco. Nossa, tem cada coisa boa. Aqui, ó. Olha aqui. Deixa eu mostrar o outro celular. Um povarel aqui, olha. Olha os docinhos, que delícia. Olha isso aqui. Eu vou passando as barraquinhas e vou experimentando, um de cada um, né? Eu falo, ah, o que, que é isso aqui? Ele, ah, prova. Ó. De pistache, de. Ai, olha. Um monte de coisa. Qual outra loja? Dona! Olha lá, a galera chamando. Ó, olha que legal. Olha esse aqui de pistache. Não sei nem o que é, de cacau. Aí pro Brasil. Yeah, yeah. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Samba! Rio! Fala, amor!